conhece desde pequenininho, né? Nossos pais trabalhavam na BRF, junto, né? A gente sempre saía nas festas, ia no sítio do pai dela, sempre brincava, mas era aquela coisa de amigos, né? Em infância. A gente jogava laranja, junto lá no sítio do pai. Com a chegada do dito Messenger, nós começamos a conversar pelo Messenger. Acho que juntou muita gente nesse mundo. E a gente começou a se conversar, né, no Messenger, trocar conversas e tal, e foi aí onde que começou a rolar. E foi onde a gente foi se conhecendo melhor. E daí a gente começou a ficar algumas vezes, né, e daí era meio complicado de se encontrar por causa da questão de que eu trabalhava e ela estudava e tal. E daí a gente resolveu decidir namorar. Então não tinha como a gente se ver se a gente não namorasse. E foi onde a gente resolveu assumir. E foi muito engraçado o dia que o Robson foi lá em casa pedir pro pai para namorar comigo. Ele tinha a chave do carro e aquela chave tremia muito na mão dele. Ai, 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 enfrentar o sogro. Complicado, né? Mas fui eu lá, né? Falei pra mãe, ó. Mãe, vou começar a namorar. A mãe deu uma assustada. Ué, mas você piá, será que vai mesmo? Peguei e fui. Fui lá e enfrentei o pai dela. Sentei no sofá, né? A chave do carro na mão. A tremedeira, um suador na testa, mas vamos que vamos, né? Pedir, né? Ela em namoro, tudo, né? Claro que sempre respeitando tudo, né? Certinho, né? Que nem ele falou, a gente não queria misturar as amizades, né? Caso não desse certo o namoro naquele tempo, né? Porque querendo ou não, nossos pais tinham uma grande amizade, né? A gente hoje tá há 10 anos juntos já, e foram muitas experiências até hoje, a gente já conheceu vários lugares juntos. Eu era muito caseiro, né? Quem fez eu mudar bastante foi ela, de sair, viajar, conhecer o mundo, porque se fosse eu, tava ali só em Capinzal ainda, né? Eu não era muito de sair, né? Tinha a mente bem fechada. Mas ela é uma menina bem criativa, né? Inteligente. Por isso que eu me apaixonei muito por ela, né? A gente sempre planeja as coisas antes de fazer, né? Sempre trabalhando com honestidade, né? Tentando fazer sempre o melhor possível, né? Seguindo os exemplos dos nossos pais, né? Nós sempre temos um objetivo, eu e ele. A gente nunca faz nada sem conversar um com o outro. Quando acontece, de vez em quando, alguma coisa que o outro não fica sabendo, a gente briga, mas isso é normal. Às vezes entendemos pelo olhar um do outro. Muitas vezes a gente se olha, a gente já se entende. Eu sou muito chorona, ele sabe disso. Nos filmes eu já choro. Então, eu hoje não conseguiria viver sem você. Obrigada por estar comigo todo esse tempo. Agradeço muito a Deus por ter colocado você em minha vida. Eu acho que tudo que a gente construiu até hoje, que faz 3 anos que a gente tá junto, muita coisa a gente conseguiu já. E isso é esforço nosso. Eu acho que às vezes algumas pessoas possam ver de outra forma o que a gente conseguiu até hoje, mas não, é muito, muito trabalho, muita dedicação nossa. Então, muito obrigada por tudo que você faz por mim, por toda a atenção que você dá. Ela é uma pessoa muito especial, muito dedicada, amorosa, né? Cuida bastante de mim, arruma todas as coisas. Às vezes até eu penso que eu saí de casa, a mãe cuidava das minhas coisas e hoje é ela. Então, ela que cuida bastante de mim, né, também. Eu sou bastante distraído, né, com as coisas. Ela que me lembra. A gente se ajuda muito. Obrigada por me ajudar a fazer os serviços de casa. Você tá sempre lá me apoiando, me ajudando. Então, essa cumplicidade, essa coisa, a gente tá junto hoje. Eu espero que isso continue até o nosso futuro. E esse é um dia que vai ficar com certeza marcado para nós. A gente não queria fazer o nosso casamento, mas eu acho que, além de um sonho nosso, também é um sonho dos nossos pais estar aqui hoje. E muito obrigada. Queria agradecer por tudo que você fez por mim e por tudo que ainda faz. E eu queria dizer que eu te amo muito e que daqui pra frente a gente seja mais e mais feliz até o resto de nossas vidas. E que a gente possa, muitos e muitos anos, ainda ficar juntos. Obrigada, obrigada. Eu te amo. Muito.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Thank you.